Vejo que valeu a pena sonhar. Cada cantinho desse lugar tem seu toque especial. Rodovia, Belém, Brasília, o progresso. De fato surge a riqueza, cruzando pra lá e pra cá. Araguaia é de Deus a sua beleza. Praias, rios e cachoeiras cantam Ilha do Bananal. Genésio, Tocantins, águas que matam a sede e a fome, preservando a história e o nome. Tocantins, o Brasil natural. João Lucas e Marcelo, isso é Tocantins, isso é Brasil. O Tocantins está comemorando 25 anos com a casa arrumada, com credibilidade e capacidade de investimento, preparando um grande salto de mais 25 anos de conquistas.